Primeiro-Ministro Toro Matanrua, com o cidadão Roto, a tocaria na fata instabilidade e a Railara. Primeiro-Ministro Toro Matanrua, com o cidadão Roto, a tocaria na fata unidade no paz e a Railara, não é bem contribuir para a estabilidade nacional no desenvolvimento e a nação soberana. Líder órgão executivo ato apelo ne relacion ho inicio tina ne mosu acontecimento wen iha capital dili ho di resulta zoven balun la convida inclui balun kanek. Tela koi, ato fu conflito sirne be, conflito sirne acontece itene rai. Tamba conflito ne nunca lori beneficio bai meira. Nen sirne be halu, nen sirne be sofre consequência la lori. Ne pelo contrario, lori perder tempo lá com se sambara afeta a outra. Então, o conselho, o apelo, o pedido é que evita conflitos sirene. Além de né, tenente-general reformado Leran Antimurmos preocupa a situação em Railaran, no russo entidade Roto, atufou atenção para a questão né, no né, belebuca solução. Mas eu não quero morrer de nação e tenha lá. E tinha Estado, e tinha órgão soberano, a Atmeia. E tá, halo boa tudo a tu responder a situação railaraniana. E tá, la belle, sai pessimismo para crimine domina falita. E tem halo insa para halar com crimine importante. Pois a arte marciais, a arte de tuas Timoruan. Timoruan. E tá, reba, dili, o que não insira, governo, a reca tá, dili, e teria um catac super. Lottato, super lazione, dilin na conona. Ia fo isdemos mai dili, esemiamos mai dili, esempemos mai dili, otto mai na conu dili. Idene, sai problema bo, centro problema ba, sim, conflitos e dili. Além de né, e a segunda semana nemos, acontece confronto e a área mascarinhas, onde resulta motorizada tolo, retan estragos. Dada un confronto ne ia ona processo investigação no nebele processa tur dalan legal. Adertu Simenis, benvindu Simenis, GMN.